Na Band FM, quem ama não esquece. Não tem nada pior do que olhar para trás e pensar: o que é que eu fiz da minha vida? Pior ainda é se deparar com esse tipo de coisa e ainda assim não ter forças para mudar os rumos da nossa história. Eu tinha 20 e poucos anos quando eu conheci a Lilian. Foi num barzinho. Eu me interessei muito por ela. E assim, foi algo muito instantâneo. Na maior cara de pau, eu sentei do lado dela e puxei assunto. Não lembro nem o que eu falei, mas falei alguma coisa. Ela estava meio tímida, parecia até meio desconfortável. E eu achei que o problema era eu, que não estava sabendo levar o assunto. Mas conversa vai, conversa vem. Ela me explicou o que estava acontecendo. E o motivo. Ela me contou um motivo dela não estar muito à vontade. Sabe o que é, Kleber? Você parece mesmo ser um cara super legal, mas o problema é comigo. Eu, como assim? Eu acabei de me separar e é a primeira vez que eu tô saindo, entendeu? Entendi. É meio estranho pra mim. Olha, eu nunca imaginaria uma coisa dessa. Porque você é tão nova. Pois é. Realmente, olha, difícil de imaginar que você já tenha sido casada. E até divorciada. A gente ainda não assinou o nosso divórcio, mas ele já saiu de casa e tudo, sabe? Felizmente não deu certo e, bom, nosso casamento só durou um mês, só isso. Nossa. Só um mês, acredita? Então, eu tô meio abalada ainda. Eu entendo perfeitamente. Eu entendo, não deve ser fácil. Eu nem sei o que falar pra você. Agora, eu é que fiquei sem graça. Não, tá tudo bem. Eu ainda vou me acostumar com isso. Naquele dia, a gente continuou conversando e aos poucos ela foi se soltando. Contou que tinha namorado por muito tempo e que ela não entendia por que o casamento tinha dado errado. Foi muito rápido. Deu errado em tão pouco tempo. Dava pra ver que ela estava muito frustrada. E era totalmente compreensível, né? O casamento durou um mês. Mas eu fui tentando mudar o assunto, conversar sobre outras coisas. E no fim até que foi bastante divertido. Eu não sei se ela estava muito preparada para aquilo, mas a gente acabou até se beijando. E foi muito, muito legal mesmo. Tão legal que a gente trocou o telefone, combinou que ia marcar para se ver de novo. Deu certo, sabe? Por algumas semanas, a gente se falou muito por telefone e por mensagem. E também conseguimos nos encontrar algumas vezes. Eu vi que, ao mesmo tempo que ela queria continuar me vendo, ela também se sentia mal por ter acabado de se separar. Eu já estava curtindo demais conhecer a Lilian. Ela era nova, mas era uma mulher muito, mas muito interessante. Tinha uma bagagem legal de vida. Com o tempo, eu vi que ela também começou a gostar de mim. E eu achei que o assunto casamento estava completamente superado. Ou pelo menos quase isso. Mas algum tempo depois, quando eu já estava completamente apaixonado por ela, ela me chamou para uma conversa. E você sabe, né? Quando alguém fala, olha, a gente precisa conversar. E precisa ser logo. Depois disso quase nunca vem coisa boa. E no meu caso, era a pior coisa que poderia acontecer naquele momento. Ele me procurou, Kleber. No começo eu não quis ouvir, mas depois eu precisava escutar pelo menos o que ele tinha a dizer, né? Enfim, a gente acabou conversando. Mas, assim, o que você tem falado? O que vocês têm conversado? Em tentar de novo, sabe? Dar mais uma chance. Como assim? A gente desistiu muito fácil do nosso casamento e eu me sinto um fracasso com isso, entende? Um fracasso como mulher. A gente nem lutou pelo nosso casamento, por isso que eu não consigo ficar em paz. Eu preciso tentar. Mas Lilian, você já falou pra mim que você não gosta dele. Eu não sei. Eu gosto, tá, eu gosto. E gosto de você também, é verdade. Mas eu preciso tentar. Tentar? Um casamento, entende?
como a gente não assinou o divórcio ainda. Mas eu não posso ficar longe de você, Lilian. Eu não consigo mais. Você sabe, a gente tá junto e eu gosto de você. Eu tô apaixonado. E nem é isso que eu quero também, Kleber. Não é isso. Eu também gosto de você. Eu também tô apaixonada. Você não tem ideia do bem que você me faz. Eu entendi muito bem o que estava acontecendo. Eu entendi bem o que ela estava me propondo. Para ser sincero, no começo eu achei que seria fácil. Eu tinha confiança no que a gente sentia um pelo outro. Eu sabia que era sincero, era forte, era verdadeiro. E por isso, eu tinha certeza que ela ia voltar para o marido, mas logo depois ia se dar conta que não tinha mesmo como continuar e ia terminar de vez para voltar para mim. Eu via que, para Lilian, era uma questão de honra tentar. Só para não dizer que falhou tão cedo. Mas na minha cabeça, ela ia tentar e aí ia perceber, ia ter certeza que não dava para ficar com ele. Porque era de mim que ela gostava. Eu acreditava nisso. Eu sabia que sim. Então eu topei. Topei aquele pedido que ela estava me fazendo nas entrelinhas. Porque ela nunca chegou a me falar de verdade, sabe? E não precisava falar também. Eu sabia. Eu estava entendendo a situação. Eu sabia o que ela queria. E eu preferia isso do que ter que ficar sem ela. É verdade. Eu aceitei ser o outro. Eu aceitei ser o amante. Olha, eu juro que na minha cabeça, aquilo era provisório, ia durar pouco. Mas quando você está no olho do furacão, você demora para assimilar as coisas. Você demora para entender, você demora até para enxergar. Mesmo que tudo aconteça na sua cara, na sua frente. Quando eu dei por mim, o tempo estava passando... E o casamento dela continuava. Continuava também comigo. O nosso caso também continuava. Quanto mais o tempo passava, menos eu me sentia forte para terminar com a Lilian. E eu não queria terminar nada. Eu queria que ela terminasse com ele. Foi o que eu sempre imaginei que ia acontecer. Eu não ia abrir mão. Mesmo que no fundo, eu soubesse que as chances daquilo acontecer eram cada vez menores. Minha vida então passou a ser me contentar com as migalhas. Com o resto do tempo que ela tinha para me dar. Me contentar com as tardes de terça-feira, horas apressadas, encontros escondidos. Me contentar em nunca poder sair para jantar, ir ao cinema. Me contentar em nunca aparecer em público com a mulher que eu amava. Me contentar com tão pouco. Mas aquela ainda era a mulher que eu amava. E qualquer um aqui, qualquer um que agora esteja ouvindo a minha história, sabe como é difícil ir embora quando você ama alguém de verdade. Por mais que a situação seja complicada, por mais que tudo venha contra, é difícil tomar essa decisão. Olha, eu aguentei tanta coisa. Mas tanta coisa. Aguentei ela falar que vinha me ver e não aparecia porque não conseguia dar desculpa para o marido. Aguentei ela desligar o telefone na minha cara porque ele tinha chegado de surpresa. Aguentei muita coisa. Muitas promessas que não foram cumpridas. Aguentei as fotos nas redes sociais deles juntos, felizes, viajando, curtindo. Ela passando um mês inteiro de férias enquanto eu ficava sozinho em casa. Aguentei até a pior das coisas. Claro que não é seu, Kleber. Mas como você pode ter tanta certeza? A gente nunca deixou de se ver e a gente nunca foi de se prevenir. Eu sei que não é seu, simplesmente eu sei. Você pode ficar despreocupado. Como é que você pode ter tanta certeza assim? Como é que você sabe? Ai, Kleber, pelo amor de Deus, vai. Sabendo, mulher sabe desse tipo de coisa.
Não põe coisa na sua cabeça, tá bom? Por favor, meu amor. Eu te amo, mas olha, eu sou casada e... Até quando, hein, Lilian? Olha aqui pra mim. Me responde. Até quando? Eu vivo esperando você terminar esse casamento. Mas agora é que não dá nem pra pensar uma coisa dessas, né? Eu tô grávida. Ela nunca podia pensar nisso. Nunca. Sempre tinha alguma coisa. Cada hora uma história. Cada hora uma situação. E eu sabia que, no fundo, ela nunca ia mesmo se separar. Eu vivia esperando ela terminar aquele casamento. Mas a verdade é que eu também me acomodei. Me acomodei com a situação. Eu só não podia me imaginar sem a Lilian. Deus do céu. Nem quando ela estava grávida, ela deixou de me ver. Olha, eu amava tanto essa mulher que... Ela vinha na minha frente com aquele barrigão e... Eu ficava fazendo carinho, conversando com o bebê. Desejando no fundo do meu coração que... Que aquele bebê fosse meu. Que aquela família fosse minha. Ela ficou tão linda grávida. Tão linda. Quando o Mateus nasceu, eu até consegui ir até a maternidade no momento que o marido dela tinha saído. A gente combinou tudo certinho e eu fui, assim, para ficar 5 minutinhos mesmo. E quando eu vi o filho dela, cheguei a chorar de tanta emoção. Me emocionei. Eu amava aquele menino só por ele ser filho dela. Mesmo que ela continuasse jurando que não era meu. Só o fato de ser filho dela já era o suficiente para eu amá-lo também. Sabe qual é a verdade triste? Ela podia não ser só minha. Ela podia ter marido, filho, mas eu, desde o primeiro dia que a gente se conheceu, eu era 100%, totalmente e completamente só dela. Sempre só dela. A Lilian sempre me teve na mão. É duro admitir, mas é verdade. E ela também sempre me amou. Do jeito dela, meio confusa, meio indecisa. Mas eu sei. Porque a gente sente. Porque a gente sabe. Ela me ama também. Já faz 15 anos que eu vivo dessa forma. Geralmente a gente ouve história de mulher que é amante, mas no meu caso sou eu e eu sou o outro há 15 anos. Não foi ontem. Esse amor não é assim. Não é de passagem. É o amor da minha vida. A gente nunca deixou de se ver. Nunca se afastou e a gente mantém a nossa rotina de encontros, de... A nossa rotina de amor, sabe? É um amor escondido. Mas toda semana a gente se ama. E sim, eu tenho plena consciência de que isso não é vida. Mas em algum lugar, dentro do meu peito, ainda existe uma esperança. Uma esperança que nunca foi pequena. Uma esperança que eu acho que nunca vai ter fim. Um fio de esperança de que um dia ela seja só minha. Você pode não acreditar que isso vai acontecer. Você pode achar até que eu sou um bobo por estar aqui esperando. Mas quem sabe? Quem sabe um dia?